Vamos lá, pessoal. Mas como sempre, mais um vídeo Auto Center FR. O que temos para hoje na oficina? Mercedes A200. Qual que é o defeito? Barulho na bomba d'água. Esse carro tem uma bomba d'água diferente, tá, pessoal? Vamos lá. A bomba d'água desse carro está alojada ali, ó. Ó, aquela poliazinha ali, ó, é a bomba d'água dela, mas ela é gigantesca. Tem que desmontar metade do carro para trocar ela, tá bom? Tá ali ela, ó. Vamos ter que desmontar esse coletor aqui todo, ó. Tirar essa frente do carro aqui, ó, para chegar na bomba d'água e na correia também. Tá bom? Matheus, dá partida pra gente, por favor. Escutou o barulho? Ó. Tem um barulhinho nela aí, ó. Beleza? Sente um ruído nela aí, ó. Vamos agora para a desmontagem desse carro. Lembrando que sempre forrar o carro, né, pessoal? Deixar o carro aí para não riscar nada. Vamos pro desmonte desse veículo agora aí, beleza? Um abraço. Vamos que é bastante serviço. Aqui, pessoal, continuando o nosso vídeo da Mercedes A200, cara, dá um trabalho. Ó, pra você ter ideia, ó, que a gente precisa desmontar para tirar essa bomba d'água aí. Mão de obra é um pouquinho cara, por esse motivo, tá bom? Ó, e olha que infelicidade nós tivemos. Esse carro tomou uma pancada nesse escapamento na lateral. A frente desses carros é muito baixa. Ele tomou uma pancada, olha o que aconteceu aqui, ó. Pra vocês terem noção, ó. 2 prisioneiros quebrados, ó. Olha lá, ó. Pra ajudar a gente, ó. Um prisioneiro quebrado. Ó, o outro de cima quebrado. No cabeçote. Agora vai dar um trabalhinho para tirar esses 2 prisioneiros. O que acontece? Esse carro sofreu uma colisão aqui embaixo. Daqui a pouco eu mostro para vocês. Ele deu uma pancada e ele virou. Tipo, na pancada que ele fez isso aqui, ó. Deu uma viradinha, né? Quebrou esses 2 prisioneiros ali. Depois eu vou mostrar para vocês aí. E agora vai dar um trabalho para tirar esses prisioneiros quebrados. Porém, o resto já foi muito fácil. O cliente já nos forneceu aqui, ó, a bomba d'água. Olha aqui, ó. Original Mercedes, ó. Pessoal, uma coisa que é muito importante, tá? Isso aí eu vou dar a dica para vocês. Ó, nós reparadores não somos obrigados a colocar qualquer peça no carro. A partir do momento que você pega a peça do cliente e instala, você é responsável, tá? Isso é pela norma que nós temos aqui, pelo direito do consumidor. A partir do momento que o técnico aceita, tá? Aceita instalar a peça que o cliente colocou, ele assumiu a responsabilidade. Beleza? Então vai aí para você, termo técnico e jurídico. Se você, técnico, aceitar a peça do cliente e instalar, o problema é seu. Então por isso aqui, eu instalo, o cliente quis trazer, ó. É uma Mercedes, é uma A200, eu falei, eu instalo a peça para você. Quero original. Olha lá, ó. Ah, quanto custa? 5 mil, problema seu. Não tem a Mercedes? É simples assim, ó. Tá vendo? Peça original, tá? Eu aprendi uma coisa na oficina, né? Cada um com seus problemas. Eu tô aqui para consertar, mas não tô aqui para ajudar ninguém. Eu como técnico tenho que falar pro cliente o que é melhor para minha empresa e para ele. A partir do momento que eu coloco qualquer coisa na minha empresa, o BO é meu. Olha aqui, ó. Tirou a peça aqui também, ó. Outra peça já retirada. Problema aqui, ó, no rolamento, ó. Ó. Ó o barulho, pera um pouquinho, gente, deixa aí. Ó. Aqui não vai dar pra mexer, que agora ligaram outro negócio ali, ó. Matheus, segura aqui pra mim. Matheus, chega aí. Agora tem um barulhinho ali externo de alguém cortando alguma coisa. Ó. Quando ele parar, eu começo. O que eu vou fazer? Eu vou esperar os caras parar de cortar. Cortando eu mostro o barulho pra vocês, mas tá com os rolamentos gastos aqui dentro, tá? Deixa eu ver se ele vai parar um pouquinho. Quando não é o motoqueiro, é o cara da lixadeira, é o cara daqui a pouco, o cara do ovo. Beleza. Deixa eu parar os barulhos aqui que eu vou fazer pra você. Ó, parou. Ó, parou. Era pra vocês verem, ó. Depois quando tiver mais tudo sem poluição sonora, eu faço. Parou? Entendeu? É a buzina. O negócio é muito louco, velho. Parou.
Viu? Ó. Olha o barulho. Imagine isso aqui em 1000 RPM. Esse é o barulho, beleza? Vamos agora para a retirada desses prisioneiros, que vai dar um trabalhinho, e a montagem do conjunto. E aproveitando, toda vez que você for mexer, trocar todos os órigs necessários, principalmente os que vão na turbina aqui, ó. Esses que vão aqui em cima, tá? Vai dar uma boa lixada aqui. Aqui o arrefecimento da turbina, tá? Arrefecimento da turbina. Vamos trocar também os anéis órigs. Depois temos aqui, ó, mais um bichão pra gente mexer, ó. F-Pace, problema de turbina aí, tá bom? Vamos também mexer nessa F-Pace aqui, tá com problema no conjunto rotativo, tá bom? Essa aqui é diesão, vamos que vamos. Vamos agora arrancar os prisioneiros aí do cabeçote aqui e continuar com a nossa manutenção na nossa A200. Continuando o nosso vídeo da nossa A200, vamos lá, ó. Dá um trabalho, pessoal, de fazer esse tipo de carro, ó. Vamos lá. Bomba d'água nova no lugar, tá? Bomba d'água nova no lugar. Aquela mangueira também que tava escapando, que é essa daqui, ó. Ó. A mangueira que tava escapando também já troquei, né? Vocês lembram do prisioneiro que quebrou? Ó, conseguimos retirar os dois prisioneiros. Existe uma empresa, né, pessoal, que vem no lugar, tá? Eles são caros, mas vocês tiram todo o belo das suas costas, né? A empresa vem, vai lá e tira o prisioneiro e deixa prontinho para vocês. São caras qualificados. É caro? É. Porém, existem umas ferramentas, pessoal, que é totalmente diferente, a gente não tem. E os caras têm ferramenta apropriada para isso aí. O cara que trabalha com retífico já vem e faz certinho, ó lá, ó. Perfeito, ó lá. E é interessante que não acha esses prisioneiros. O que eu fiz? O rapaz achou os parafusos da mesma medida, foi lá e trouxe, né? Então trocamos todos os prisioneiros, tá? Olha lá, todos os prisioneiros trocados, tá bom? Ó, todos trocados. O prisioneiro dele é esse daqui, ó. Só que eu não vou arriscar, né, pessoal? Prisioneiro aquecido. Tomou a pancada lá embaixo. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Ó, vou mostrar pra vocês a pancada que tomou esse carro. Ó, se vocês observarem aqui, ó. Ó. Olha lá, ó. Olha o quadro do carro. Olha a pancada que tomou o escapamento, ó. Por isso que quebrou o prisioneiro. Tomou uma pancada, o quadro chegou a entortar, ó. Se você pegar ele aqui em cima, de cima vai ser melhor pra vocês verem. Olha aqui, ó. O tanto que entortou o quadro. Olha lá. Olha o quadro. Tá vendo? O quadro entortou. E é bom que a gente tem tudo assim. O que aconteceu com esse escapamento? Quando a pancada foi desse lado, fez isso aqui, ó. Ele virou e quebrou os dois prisioneiros daqui. Tá? Aí o que a gente fez? Prisioneira estilo esse daqui, ó, né? Tirei todos eles, ó. Não achei igual, mas por precaução arranquei todos e coloquei. Já aproveitando, o cliente já trouxe também pra gente o coxim, né? O coxim hidráulico. Tem que ser hidráulico, tá, pessoal? Se não for hidráulico, vai dar muito barulho no carro. E também já vamos aproveitar e trocar o jogo de vela, beleza? Jogo de vela, o coxim já tá aqui. Bomba d'água já foi colocada. Agora vamos montar todo o restante. Vamos fazer uma boa limpeza agora aqui, ó. Fazer uma boa limpeza nessa parte aqui, ó, né? Onde vai a junta aqui. Colocar as porquinhas aí, beleza? E dar andamento na nossa manutenção. Mas esse tipo de carro, pessoal, eu falo sempre, né? Esse tipo de carro não tem muito o que fazer. Ou você faz perfeito, ou vai virar gambiarra. E gambiarra não dá, né, pessoal? Você pegar um carro desse porte aqui e começar a fazer gambiarra para ajudar cliente, esquece. Foi o que eu falei pro cara, amigão, aqui é simples assim. Temos que tirar os dois prisioneiros, porque se não tirar vai dar vazamento, esse carro vai perder pressão de turbo, né? Vai dar baixa pressão. Quando tá num lugar e você não mexe é uma coisa. A partir do momento que você retirou e montou, vai dar tudo errado. Então, o filho não é meu, o filho é do cara. Então eu explico para ele o que aconteceu. Nós resolvemos o problema e agora vamos dar manutenção, continuando com a nossa manutenção perfeita aí, beleza? Tá vendo? Agora vamos retirar as velas, estão aqui, ó, as bobinas, ó. Tirar as 4 bobinas aqui, né? E dar andamento na nossa manutenção da nossa Mercedes A200, beleza? Pessoal, esqueci de falar pra vocês. Pra fazer a descarbonização, eu uso aqui, ó, Multiclean do Alex da Microcar, tá? Ó, coloca aqui, ó. Ó. Deixa ali, cara. Não tem melhor. Multiclean do Alex da Microcar. Rosê, desce o Multiclean pra gente mostrar pro pessoal aqui.
Pra fazer limpeza, descarbonização, cara, não tem melhor. Multiclean do Alex da Microcar, velho. É colocar pra fazer essas limpezas aí, fica top demais, beleza? Eu falo pra vocês, vai mexer nesse tipo de carro, usa produto top, Alex Microcar, Multiclean. Vamos lá pra continuar nossa manutenção. Vamos lá, pessoal, continuando o nosso vídeo da nossa A200, já retirei a vela. Uma dica que eu vou dar pra você, tá? Qual que é a dica? Vamos lá. Toda vez que você for mexer em jogo de vela, antes de você retirar a vela, usa isso aqui, ó. Deixa eu virar aqui pra vocês, ó. Usa ar comprimido, tá? Pra fazer a limpeza do alojamento da vela lá, ó. Tá limpinho lá dentro, ó. Tá? Sem sujeira nenhuma. Por quê, pessoal? Porque é necessário a gente passar um ar antes de arrancar a vela. Por um motivo, tá? Qual que é o motivo de fazer isso aqui, ó? Qual que é o motivo? Não cair sujeira dentro do cilindro. Outra dica que é muito importante. Dica não, né? Aí já é parte técnica. Toda vez que você for colocar vela que tem torque angular, vela com ângulo, tá? Essa vela, toda vela que você pegar, isso aqui, ó. Vou mostrar pra você, ó. Tá vendo aqui, ó? Toda vela que você pegar essa arruela de cobre aqui, ó, maciça, ela tem ângulo de queima, tá? Ela tem um ângulo pra ficar. Tá? Se você pegar, quando é vela que a arruela que ela é mastigável, que ela quando você aperta ela esmaga e faz um alojamento, é uma vela que você tem que dar aperto. Mas quando você pega essa vela com esse anel cobreado aqui, ela tem ângulo, tá? Ângulo de queima. Por quê? Porque se você deixar na posição errada, você vai perder a eficiência desse motor. A estequiometria, a homogeneização, tá? Dentro do cilindro não vai ficar perfeita, tá bom? Esse carro usa um torque de 2.5.5, 2.6 Nm, tá? De torque, tá, pessoal? Pra você, ó, eu tô usando a vela aqui da NGK, tá bom? O que eu tô passando? Uma graxa cobreada, a graxa da Lick Moly, tá bom? Por quê, pessoal? Porque quando eu for tirar essa vela no futuro, tá, eu não vou ter dor de cabeça, ela sai um pouco pesada, então toda vez que você for mexer em vela, passar uma graxa cobreada, que vai ficar assim dessa forma, ó lá, ó. Passar uma graxa cobreada na vela, tá vendo, ó? Pra que venha ter, né, não venha ter novidade no futuro, beleza? Continuando a nossa manutenção, tá? Continuando a nossa manutenção, eu vou colocar a vela, vou dar o torque pra você ver como é que é, beleza? Vamos que vamos, um abraço. Aqui, pessoal, ia passar em branco, mas eu não deixei passar, tá? Não é que eu não deixei, eu não ia... Vou recapitular a minha fala, né? Eu não ia gravar, mas vou gravar isso aqui. Olha o estado das velas, tá? Esse carro tá com 90 mil e a vela do terceiro cilindro tava solta. Olha aqui, olha o estado da vela. Terceiro e segundo cilindro. A vela, quando tá boa, ó, ela não passa com pressão. Olha o estado que tava essas duas velas aqui, ó. Olha lá, ó. Olha a vela quando não tá solta, como é que fica. Ó. Essa vela do primeiro cilindro não tava solta, tá bom? Tava perfeita, ó. Olha a coloração dela, olha as demais velas. Olha aqui, presta bem atenção. As velas estavam soltas, olha a cor da rosca também, limpa, tá vendo? Ó, essa vela aqui estava apertada. Se você ver a coloração da vela, ó, ela estava apertada. Você pode ver que aqui embaixo está branco, ó, tá vendo? Toda vela que você tira tá branca aqui em cima, é que a compressão não subiu e não chegou até aqui, não invadiu. Olha as outras, ó. Aqui estava bem solta, era o terceiro cilindro. Vamos ver lá dentro? Olha, ó. O melhor cilindro era o quarto que eu já tirei. Ó, olha o terceiro cilindro. Vou ter que fazer uma limpeza ali também, tá vendo? Olha a diferença. Vou ter que fazer uma limpeza ali, vai demorar um pouquinho mais, tá? Olha essa aqui. Olha o estado, vai ter que fazer uma boa limpeza ali dentro, tá bom? Então por isso que eu falo, pessoal, tem que fazer revisão de vela. Se não fazer revisão de vela, ó, olha o estado que estavam as velas. E esse carro tá com 90 mil quilômetros. Então vela se tira a cada 10 mil e confere o aperto, tá bom? É isso que pede o manual da concessionária. A montadora pede isso aí. A cada 10 mil examinar a vela. Mas ninguém faz isso. Por isso que dá ruim, ó. Tá vendo? Olha o estado das velas. Beleza? Vamos agora fazer a limpeza no alojamento ali, tá? Vamos fazer a limpeza do alojamento das velas e dar o torque correto, beleza? Vamos agora dar o torque correto na nossa Mercedes. Ó, vamos memorizar. Memorizado. 2,5 kg. Vou colocar aqui agora.
tripé aqui. Então, vocês vão ver apitando, né? Que eu vou dar o torque correto agora ali. Vocês vão ver apitando, né? Vocês não vão conseguir enxergar, mas vão conseguir ver o aperto. Vamos lá? Gente, esse aperto aqui, ó, vou deixar para vocês verem. É bem fácil esse torquímetro aqui, ó. Tá com 2 kg, 550. Ó. Dois kg 550, vocês viram que apitou. Deixa eu ver se dá pra pegar certinho. Não tá dando, vou pegar uma extensão menor. Vou pegar uma extensãozinha menorzinha aí. Não pegou, mas ela apitou. Vai ficar melhor pra vocês enxergar agora. Deixa eu ver, vai ficar legal. Vocês vão ver que vai apitar, vai ficar certinho. Ó, quando ficar vermelho, beleza? Vamos agora pro próximo. 2 kg 550, tá? Deixa eu ver como é que tá. Vai pegar legal. Mesma coisa. Dá pra pegar? Dá. Mesma coisa. Mas vou pegar aqui a mesma coisa. Todos dado o torque correto, pessoal, tá? É isso que é importante na com a todo veículo, pessoal, principalmente no sistema de vela de ignição, é necessário dar o torque de vela correto, principalmente nessa linha aqui que tem ângulo de queima, tá? Vamos agora continuar nossa manutenção. Tô fazendo detalhadinho, pessoal, para abrir a mente aí para continuar o nosso diagnóstico. Vamos que vamos, tem bastante serviço ainda ali para fazer. Dando continuidade na manutenção da nossa A200 aqui, pessoal, ó, já tá quase finalizando aqui, mas eu quero mostrar alguns detalhes para vocês que é muito importante. Qual que é o detalhe, pessoal? Não deixar vestígio que o carro foi mexido. Qual que é a importância de você ser um técnico, tá? Eu falo sempre, né? Um bom mecânico, ele não deixa vestígio que o carro foi mexido. Por quê? Porque a maioria das pessoas deixam cabo solto, cabo desconectado. E eu falo aqui sempre, olha aqui, ó. Tá vendo? Tudo que você for fazer, ó, deixa como se fosse original. Aqui tem um vestígio porque o cano é novo, né? Mas tá vendo? As conexões nos lugares, tudo deixar devidamente como saiu de fábrica, pessoal. Por quê? Quando você... isso é caso de educação. Quando você educa sua mente, que cada item tem que estar no teu lugar, nada jogado, já vê que você vai ficar um bom especialista e um bom técnico, tá? Por que eu quis falar isso para vocês? Porque eu mexo muito carro prêmio, tá? Ó, BMW, Jaguar, lá em cima tem Subaru, entendeu? Tem bastante carro prêmio aqui. Quando eu vou mexer a maioria dos carros, quando eu pego um carro íntegro, né, é legal, você deixa tudo, mas quando você pega o carro que é fuçado, cara, e outra coisa, mecânico que tem muitos anos nessa área, o olho dele é clínico. Cara, tem carro que eu abro o capô e falo, não mexo. Ah, não, o carro é muito mexido, cara. Infelizmente eu não vou mexer nesse carro, principalmente parte elétrica, eletrônica, rede CAN. É um carro que é muito fuçado. Você vê que ó, se abre o capô, os cabos tudo quebrado, tudo. Eu não mexo. Por quê, cara? A gente estamos aqui para fazer um serviço técnico. Você pega um carro desse para começar a mexer, cara, nunca vai ficar bom. Carro, eu já vi carro aqui emendado, fios de rede CAN. Não que ele não pode ser emendado, ele pode, mas apertado com
só apertado, sem nada, desisolado. Então, cara, é complicado. Então, você que vai entrar vai ingressar nesse ramo automotivo e tá migrando para a linha premium, tá? Tá migrando para a linha premium, cara. Seja detalhista na finalização do seu serviço. Por quê? Isso vai colocar você em outro patamar de mecânico, beleza? Essa dica que eu queria falar para vocês. Estamos nos finalmente aqui ainda, tá? Daqui a pouco eu volto funcionando com ela aí. Mas eu quis colocar esse detalhe para vocês aí, pessoal. Por quê? Porque tem muita mecânica, mas aquelas que estão se destacando são poucas, tá? Então, vai por mim, seja detalhista no que você vai fazer, beleza? Continuando a nossa manutenção, que tem bastante coisa para fazer nesse carro ainda. Agora aqui na nossa A200, vamos começar a troca do calço de motor ou coxinha de motor. Esse é o coxinha hidráulico, tá, pessoal? Esse carro aqui dá um trabalhinho para você trocar, tem que tirar bastante coisa, tá? E a dica que eu quero deixar para vocês é o seguinte, ó. Primeiro vocês vão soltar o coxim, tá? A parte de cima, que nem eu fiz aqui, ó, deixar ele solto, ó, tá vendo? Para depois pegar aqui para vocês verem que vai ser diferente, ó. Deixa o coxim fixo, nunca solte os parafusos do coxim. Primeiro você vai soltar, deixar ele aqui, ó, um pouco só livre, tá vendo? Coxinho livre. Esse coxinho tá sendo trocado porque ele tá vibrando, ele tá mole, né? Tá estourado, ó. Tá vendo? E aqui, ó. E você vai ter que tirar o para-barro dele também, tá? Vou colocar aqui pra cima, ó lá. Deixa eu pegar aqui. Vai pra cima aqui, ó. Ó lá. Onde que são os parafusos de fixação dele, ó. Tá vendo? Tem 2 furos aqui, ó. Você vai tirar o para-barro e vai retirar o coxinho, tá bom? Dá um trabalhinho porque para você calçar o motor, você vai calçar ali, calço de borracha, ó. Tá vendo? Para não danificar kart nem nada. E nunca forçar muito, né, pessoal? Nunca forçar bastante o kart, deixar levantado muito para você não danificar nada aí, beleza? Vamos agora retirar esse coxinho daqui, tá? Vamos retirar o coxinho. Essa dica que eu queria deixar para vocês aí. Nunca forçar muito o motor subindo ele, né? Já ficou livre aqui assim, ó, tá vendo? Ficou livre, já era, tá vendo? Olha o defeito do carro aí, ó. Mola lá o coxinho, estouradaço. Qual que é o sintoma? Ó. Qual que é o sintoma ali do coxinho? Você liga o carro, você sente ele. Para que serve o calço de motor ou coxinho de motor? Que as vibrações do motor não passem para a carroceria. Toda vez que você ligar um carro e sentir uma incomodação no volante e no carro, é que os coxinhos de motor não tá fazendo o seu trabalho correto. Ele não tá deixando passar a vibração do motor para a carroceria. Isso é o que acontece nesse carro aqui. Depois que eu tirar eu mostro para vocês aí, tá bom? Eu retirei o coxinho de motor. Se você perceber a altura, tá vendo? Olha a altura dessa parte do coxinho, olha a altura dessa parte, tá vendo? Olha como que ele estava fazendo. Quando o coxinho ele gasta, olha o que acontece. Você tem aqui, ó, encostando aqui e encostando aqui também, ó, tá vendo? Olha a diferença que tem. Olha lá, tá vendo? Entra um dedo aqui dentro. Olha a diferença, não entra nada. E outra coisa que é muito importante que a gente vai ver aqui, ó. Uma coisa que vocês vão perceber aqui, ó. Vou pegar a luz assim para ficar melhor. Olha lá, tá vendo? Olha o que aconteceu com o coxinho. Quebrou o coxinho. O que eu falo é a diferença aqui, tá, pessoal? Ó, tá vendo? Aqui não entra um dedo. Se você ver o outro lá, olha a diferença de altura, tá? Esse carro incomodava a hora que ele parecia. Deixa eu só virar aqui para vocês verem igual. Ele estava invertido, tá vendo? Olha lá. Se você prestar atenção, ó, olha o espaço que eu tenho, olha o espaço que eu tenho. Olha aqui, o espaço também é bem curtinho, ele já estava apoiando lá. Por isso que você sentia, se você prestar bem atenção lá, ó, você pode ver que já está mais marcado. Olha lá, tá mais liso, tá vendo? Então esse calço de motor aqui é o coxinho de motor, né? Ele estava já com o peso jogando para baixo, tá bom? Vamos agora instalar o coxinho novo, né? E vamos solucionar isso daí. Uma coisa que é muito importante, tá, pessoal? Ó, dá um trabalhinho para trocar esse calço de motor, beleza? Então,
Eu não sei como é que você trabalha na sua empresa, né? Você sabe que existe dois tipos de hora, né? Existe a hora para carro nacional e a hora para carro importado. São coisas diferentes, tá? Uma hora para carro nacional é X, uma hora para carro importado é diferente. Por que que é diferente, pessoal? Porque dá muito mais trabalho e tem que ser muito mais técnico, que as peças aqui são diferentes. Mas uma hora para carro nacional é X, uma hora para carro importado é X. Beleza? Vai essa dica para vocês aí. Aqui na nossa A200, estamos finalizando agora com o escaneamento, mais um oferecimento, né, pessoal? Não posso deixar de falar dele, ó. Estamos escaneando uma Mercedes. Quem está fazendo esse papel? A Napro. Então, um oferecimento aí da Napro VCI Pro 2K. Esse scanner está me deixando cada vez mais surpreendido, fazendo com excelência aí, ó. Mercedes A200, tá, pessoal? Ó, presta atenção. 102 graus, pega bastante parâmetro, tá, pessoal? Mas é muita coisa mesmo. Bastante coisa. Esse carro não tinha problema de injeção nem nada, né? Porém a gente tá vendo aqui, ó, o tanto de lista que ele tem pra você ter ideia, ó, o tanto de parâmetro que tá tendo agora na Napro. Bastante parâmetro. E tá ficando chique, hein, pessoal? Ó, pressão do reio 129 bar, tempo de injeção, temperatura da água e o RPM, beleza? O que mais me importa aqui é a temperatura da água, né? Eficiência de todas as sensores aí. Tudo perfeitinho, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha, as funções adicionais, tem tudo que precisamos, né? Reiniciar os valores da EGR, reiniciar ele a cor borboleta, aprendizado da árvore de comando. Vamos lá pro modo contínuo. Eu preciso que ele... Como é que tá essa ventoinha? Tá com 102 graus. Vamos ver já ela acionando aí, né? Vamos ver como é que tá aqui. Não acionou ainda. Toda vez, pessoal, que você for fazer um sistema arrefecimento, você monitorar com um scanner a troca de calor, tá? Quantos graus abaixa depois que aciona a ventoinha? Isso é uma dica técnica. Todo carro varia entre 8 e 10 graus parado e a eficiência andando é muito mais rápido, tá? Entre 8 e 10 graus a troca de calor, tá bom? Vamos ver aqui agora essa ventoinha acionar. Deixa eu ligar aqui meu... Esperar só a ventoinha acionar aqui. Está prestes a acionar. 102 graus, tá vendo? Vou parar um pouquinho aqui, assim que ela acionar eu volto com vocês, tá bom? Olha aqui, pessoal, a ventoinha acionou agora. Ela acionou com 105 graus, ó. Acionou com 105 graus, vamos ver quanto que vai tirar de calor desse carro. Tá vendo, ó? 105 graus, ventoinha acionada aqui, ó. Agora ela vai tirar todo o calor desse motor. Já explicando para vocês que isso é uma ventoinha modulada, tá? Trabalha por pulso modulado. Ela trabalha por PWM. Ela estipula a velocidade. Depois que ela aciona, ela fica modulando a temperatura até chegar no ideal, até ela desligar, tá bom? Tirou em torno de 6 graus, tá bom? Porque o veículo também está parado, tá, pessoal? Então, nos carros convencionais eu nunca fiz a parametrização, o monitoramento desses carros parados, né?
esse carro tirou em torno de 6 graus, quase 7 graus de temperatura parado. Até porque é um carro turbinado e turbo alimentado. Então, provavelmente esse carro, quando andar, vai ficar bem melhor. Qual que é o segredo desses carros? Sempre monitorar. Por quê? Porque quando você monitora, você vai saber a troca de calor ideal. Esse carro aqui não tinha problema de arrefecimento. O maior problema que ele tinha era um problema em barulho na bomba d'água. O único problema desse carro é barulho na bomba. Fala devagar, Fábio, fala devagar. O único barulho que esse veículo tinha era um barulho na bomba d'água. E quando eu fui desmontando, detectei outros defeitos. Beleza? Se gostaram desse vídeo aí, se inscreve no canal, deixa aquele like. Mas eu falo sempre, tá, pessoal? Primeiramente, agradeço a Deus, agradeço a vocês que nos acompanhem. Deus abençoe e até o próximo vídeo.